mostrar pra vocês aqui, ó. O meu Corsa aqui, ó. Tá com barulho aqui na suspensão, entendeu? Aqui, ó, é a barra estabilizadora. O que que acontece? Essa abraçadeira aqui, ó, ela prende aqui em cima, né? E pega na barra estabilizadora. Aí o que acontece? Começa a fazer barulho, a borracha desgasta, ó. Ó aqui o jeito da borracha aqui, ó. Tá acabada aqui, ó. Tá sem borracha, ó. Aproximar mais aqui, ó. Aí o que que acontece? Eu vou fazer a substituição dessa aqui. A de lá não vai dar pra pegar, mas tá perfeita a de lá. É só essa aqui, ó. Porque aí eu vou tirar ela. Aí a borracha é similar a uma borracha de câmara de ar. Uma de ar de moto. Ou de carro, carrinho de mão, sei lá. Aí eu vou cortar aqui. Vou soltar o parafuso aqui, ó, com a chave 13, você solta esse parafuso aqui. Você tem que soltar os dois, tem um de cada lado aqui, ó, tá vendo? Esses dois parafusos. Você solta, retira essa abraçadeira, aí coloca a borracha e prende de novo. Assim, preferência, utiliza essa chave aqui, ó. Desse jeito aqui, que aquela de boca, ela pode querer escorregar aqui, ó, e espanar o parafuso. Essa aqui não, ela pega perfeito, ó. Ó, beleza? Aí, após a retirada aqui, ó, soltei o parafuso já do lado de lá. Aí é só puxar aqui a braçadeira. É muito simples. Braçadeira saiu. Braçadeira saiu. Aí, ó, a borracha. Só botar outra borracha. Eu vou cortar a borracha, vou prender aqui e vou filmar eu apertando. Aí, ó, na hora de passar a borracha, que fica muito colado aqui nessa parte aqui. Aí o que acontece? Eu botei uma chave aqui, ó, para dar um espaço, ó. Aí eu consigo passar a borracha tranquilamente, ó. Um pedaço de câmara de ar. Cortei aqui, ó. É só colocar aqui. Isso aqui só com a mão é chato, mas você consegue tranquilo. Fechou aqui, você coloca a abraçadeira e aperta. Deixa eu mostrar aqui com as duas mãos que fica melhor. Aí vai ficar assim, ó. Vou colocar a abraçadeira aqui, vai ficar assim, beleza? Olha o jeito que vai ficar aqui, ó. Eu vou tirar a chave aqui, ó. Aí vai encostar lá e eu vou começar a prender com o parafuso. Fazendo esse procedimento aqui, você vai sentir uma melhora grande no barulho. Não vai ter mais barulho quando passar numa lombada, ou em cima do meu fio, ou a entrada de calçada, essas coisas. Aí, ó, já coloquei aqui, ó. Agora é só rosquear a porca aqui e a outra porca lá. Aí deu uma batidinha de leve, ela encaixou, ó. Olha o jeito que a borracha ficou aí. Borracha de câmara de ar, viu? Se tiver uma chave dessa aqui, ó, uma chave combinadazinha de catraca, número 13, ó. Ela ajuda bastante. Que é pro espaço aqui, ó. Ó, você aperta aqui, ó. Tranquilamente você tem acesso a tudo isso aqui. Consegue dar o aperto. Ó, chegou no final. Com isso aqui você não vai ter mais barulho no seu carro quando subir lombada. Isso aqui eu acho que causa mais, por causa que a gente lava muito carro em lava-jato, aí joga aqui esse produto e resseca essas borrachas e quebra. Aí é uma solução mais barata.